Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou atender ao pedido do William Salles, que pediu a música Dust in the Wind. Então, vou fazer ela aqui hoje. E você que ainda não mandou teu pedido, manda aqui no canal, escreve aqui nos comentários. Não esquece, deixa teu joinha, se inscreve no canal e ativa as notificações pra receber todos os vídeos. Vamos lá! Close.